Aí, pessoal, vou. O cliente pediu para mim trocar essa válvula hidra aqui, ó, tá? Uma antiga, ele quer trocar, já tá dando. Fica trocando reparo, mas não fica legal. Então, ele quer que já troque ela. Então, como o piso aqui é um piso que não vai encontrar mais, então a gente tem que tentar arrancar aqui sem quebrar o piso. Então, a gente vai fazer o seguinte: vai fazer esse sistema aqui, ó. Vamos aquecer. Eu já até fiz de um piso, mas vamos fazer aqui para vocês, ó. A gente vai tirar esses aqui, mas como, ó, a gente já tirou um aqui, ó. O que que a gente faz? A gente aquece ele, ó, com o soprador térmico, ó, bem aqui, ó, aquece bem aquecido. Esse aqui eu já até tirei, eu já aqueci ele e tirei ele, ó. Primeiro, claro, o que que eu fiz? Eu tirei primeiro aqui, ó, passei a espátula no, na junta, tirei, tá vendo, ó? Soltei. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos colocar um papelãozinho aqui já. Vai cair sujeira aqui em cima, né? Aí você vem aqui, ó. Você tira o rejunte, ó. Vem fazer isso aqui, ó. Vai no palito no rejunte. Mais fácil, linha fina, né? Ó. Tá vendo? Aí você vai aquecer ele, ó. Aquece ele, bem aquecido. Você vai ter que aquecer peça por peça. Se tiver um maçarico, aí no caso aqui, ó, o próprio soprador térmico já vai resolver, ó. Principalmente essas floridinhas aqui, ó. Aí vem aqui, ó, ó. Vai calçando aqui por fora, né? Ó. Vai limpar a linha. Esquentar mais um pouquinho. Tem que soltar. Ele já tá preso só no rejunte. Vai dar uma limpadinha no rejunte, ó. Esquentar bem. Aí vai falar, mas vai esquentar a peça, não vai estragar não, porque a peça ela é exposta a temperaturas altas, tá? O piso ele é colocado no forno e aquecido. Vou ver agora aqui. Pega. Na verdade ela tá presa mais no rejunte já agora. Você limpa mais o rejunte aqui, ó. Ó. Vou limpar com cuidado. Limpa com cuidado. Aquecida, ó, já tá bem. Vou aquecer ela aqui. Já volto com vocês aí. Vou dar uma... Aí, galera, ó. Limpei, voltei limpadinha junto, ó. Agora, ó. Tá vendo, ó? Já soltou. Tá vendo? Aí eu preciso tirar. Na verdade, eu preciso tirar essas aqui, ó. Essas seis peças. Essa aqui a gente tirou porque ela tava meio oquinha. Aí eu aproveitei. Agora tem que aquecer, ó. Ó. Limpar a junta aqui, ó. Tá vendo? Você tem que tirar todo o rejunte aqui, ó. Pra você desprender ela. Se for uma peça da junta larga, você vai passar a esmilhadeira com disco de corta-ferro. Aí como aqui a junta é bem fininha, ó. Eu venho com a espátula aqui, ó. Limpar bem limpadinho aqui, ó. Ó. Tá vendo? O rejunte. Ó. Vem, o rejunte. Pra quê? A gente... Tirar a peça, ó. Tá vendo? Tá firme, ó. Vou ter que aquecer ela de novo. Agora eu vou aquecer ela aí e já volto com vocês. Bom, pessoal, tiremos aqui o máximo de peça que a gente conseguiu. É como a gente vai tirando aqui,
Ela vai dando uma fofada de lado. Aí você tem que tirar também, tá vendo? Você não consegue tirar só a peça aqui. Então a gente removeu uma, duas, três, quatro, oito, 10, 11, 12. 12 pecinhas. Não vou mentir, quebrou duas. Quebrou duas, tá os cacos aqui. Mas dessa aqui, ó, o cliente tem umas seis peças guardadas, tá? Mas por isso que a gente deu uma bobeadinha. Mas tá, vamos fazer o seguinte: eu vou cortar em volta da válvula para poder ter acesso a ela, para a gente poder trocar a válvula, beleza? Agora eu vou fazer uma limpeza aqui em volta e daí eu já volto com vocês. Na hora que eu tiver aberto, com a válvula aberta, que eu volto aí com vocês. Aí galera, cortei, ó, livrei a válvula, tá vendo? Aqui eu consigo colocar a mão por trás, ó, tá vendo aqui, ó? Ó. Livrei bem, cortei bem em volta dela, tá? Não vou trocar esse tubo, que vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Não vai cortar. Olha como é que ela tá, ó, pra vocês verem, ó. Tá vendo? Ela tá dando um baque, ó. E tá dando dor de cabeça aqui pro creme. Ela trocou, reparou, não tá resolvendo. Liguei a água ali em cima, só pra fazer esse teste aqui. Mas aí, pra você cortar esse aqui, na hora que você estiver cortando, você fecha a água, tá? Fecha a água certinho, que vai que por um acaso você bate o marreta, é dele, o martelete, alguma coisa no cano, aí vai ficar vazando. Então você já vai fechar fechadinho, ó. Agora eu vou abrir de novo, só abrir para testar aqui, ó, para ver se estava aqui, não tá com problema, aqui tá certinho, ó. Então não tem necessidade de eu trocar isso aqui. A gente vai fazer uma emenda aqui e uma emenda aqui, beleza? Agora, qual que é o próximo passo? Claro, fechar lá em cima, cortar aqui. A gente vai cortar. A gente vai buscar uma luva primeiro, depois que a gente vai fazer o corte aqui. Tá sendo um trouxe as luvas, hein? Vamos trazer as luvas no lugar que a gente vai fazer o corte, beleza? Vamos buscar lá os que ainda vai precisar: cola, lixa, veda rosca, tudo. Depois nós volta na sequência. Aí, galera, agora eu vou fazer o seguinte: eu vou soltar aqui embaixo primeiro, tá? Você tem que soltar aqui embaixo primeiro antes de cortar o cano. A gente começou a cortar o cano, depois precisou soltar aqui, já viu que teve dificuldade. Então já vamos corrigir esse erro. Vamos soltar primeiro aqui embaixo, ó. Tá? Como aqui pegou massa, ela vai estar meio enferrujada com o tempo, então você vai segurar com a chave aqui em cima, ó. Que, tá vendo que ela tem rosca aqui. E com outra chave você vai soltar aqui, ó. Mas a gente já fez esse processo. Mas, ó, se você tiver com cano aqui certo, aí a princesa vai dar. Você vai soltar essa parte primeiro, ó, desrosquear essa parte de baixo, deixar o elo descer. Agora sim, vamos cortar ali. Então, como que eu vou cortar ali, ó? Vou cortar uma folhinha de serra mesmo e vou fazer isso aqui. Eu vou medir o tamanho da luva, ó, daqui da conexão para cima, tá vendo? E vou deixar um centímetro maior, tá, ó? A luva vai ficar nessa parte e depois eu voltar ela. Então, uma luva mais ou menos, um pouquinho a mais, você vem aqui, ó. Uma serrinha de folhinha de serra mesmo, ó. Tá vendo? Você vem aqui, ó. Por isso que é bom você limpar aqui atrás aqui. Ter um espacinho livre aqui, ó. Na hora que você tiver. Agora, com a serrinha, eu já adiantei aqui já, pro vídeo não ficar chato, ó. Folhinha de serra, você vem aqui, ó. Tenta cortar ele reto, viu, galera? Pra poder. Ó, separou. Agora puxar ele do lado aqui, ó. Livrar ele, né? Ó, livrou ele. Vendo? Pra não estragar essa boca. E se você estragar essa boca aqui, o que que acontece? Depois você tem que trocar esse tubo inteiro. Então, pra não estragar aqui, ó. Certinho? Ó. Tá vendo? Essa porta. Pronto. Aí, pessoal, essa peça aqui, ó, ela não vai sair, tá? Só que todas as válvulas ainda são iguais. Então, a gente vai rosquear ela aqui na válvula ainda nova. As válvulas novas tá vindo de plástico agora, ó, essa rosca. Mas nós não vamos utilizar, porque nós não tem como nós tirar ela não passa aqui, ó. Então, a gente vai rosquear ela aqui, ó, beleza? Então, antes de mais nada, o que que eu tenho que fazer agora? Colocar aqui a conexão, aqui, ó, que é o adaptador. Adaptador, galera, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar. O que que eu fiz? Eu já lixei ele aqui dentro com a lixinha fina, uma lixinha 80 de madeira, ó. A lixei bem lixadinha aqui dentro, tá? Já lixei também aqui a ponta do cano que eu vou precisar.
Eu lixo só a beiradinha aqui mesmo, ó. Tá? Por quê? Você não pode lixar muito, que a luva de correr vai correr aqui, ó. Então, se tiver lixado, dá vazamento. Tem que ficar lisinho aqui, ó. Beleza? Então, agora deixa eu colocar aqui o V da rosca. Esse processo aqui, tá? Se, hoje em dia, o que acontece? As válvulas Eda, elas são menores. Tá vendo aqui, ó? Elas são menores, ó. Ó pra vocês verem, ó. Essa aqui é menor. Então, se ela fosse o mesmo tamanho, eu ia desconectar e usar esse pedaço aqui mesmo. Mas como ela é menor, eu já vou trocar essa peça aí. Ó. Vou colocar o V da rosca, galera. Olha como que eu faço para colocar o V da rosca. Eu coloco 20 voltas desses V da rosca aqui, porque eles são bem finos. Ó, é um V da rosca da tiga. Então, eu seguro a conexão aqui com a mão esquerda. Coloco aqui, ó, com a mão direita, ó. E vou girando para a direita, ó. A minha mão direita, tá vendo? Ó? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, tá? São 20 voltas. Aí eu venho aqui, ó, dou uma... Passa a mão aqui bem passadinha, pra quê? Pra ela se juntar aqui, ó. Beleza? Agora, só colocar na válvula aqui, ó. A mão aqui, ó, você vai com a mão, ó. Você viu que ela forçou, que ela tem que entrar certinho, que se ela entrar de travessado, aí vai dar vazamento, ó. Colocou a mão aqui, ela entrou, ó. Você vem com a mão, tá vendo? Aí depois a gente vai pegar a chave bomba d'água. E vamos com a chave, ó. Tá vendo? Ó. Tem a conexão, tem essa pega aqui, ó, pra você colocar a chave, tá vendo? Você vem. Depois coloca ela no chão aqui, ó, pra poder fazer um apoio, ó, pra você. Mas se você tiver duas chaves, você pode fazer esse serviço só com a chave, tá? Ó. Beleza? Eu vou apertar agora aqui e já volto na sequência com você. Aí vem apertadinho, ó. Apertou aqui, ó, já era, tá? Pode ficar tranquilo que não vai vazar não. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai colocar ela num lugar ali, só para poder medir o pedaço do cano que falta aqui, tá? Ó, tá vazando água aí, mas isso aí vai ser normal, que é o registro de gaveta, que ele não fecha direito. Vamos parafusar ela aqui, ó, prender ela aqui, ó. Afirma ela, tá? Agora o que a gente vai fazer? A gente vai medir esse pedaço de cano aqui, ó. Vem aqui, ó. Ó. Vou deixar uma folga nele aqui em cima, aqui, ó. Você pode estar medindo com a trena, que pode ser mais fácil. Você vem aqui, ó. Coloca lá dentro, ó. Melhor, ó. Deu 15, mas eu vou cortar ele com 14,5. Beleza? 14,5. Vamos desmontar de novo aqui. Enxugar. Como entrou a água, né, ó. Enxugar aqui, enxugadinho. Lembrando que eu já lixei aqui, tá? Ó. Aqui já foi lixado. E aqui também, ó. Cola. Senão você tem que lixar. Cola. Depois a rosquinha vamos guardar pra cá, pra não ficar. Aí vamos aplicar a cola aqui, ó. Sem dó. Bem passadinho. Esparrama ela. Vou passar aqui também, ó. Cano. Eu lixei só a beiradinha que eu vou colar, tá? Eu não lixei mais não, tá bom? Agora só vim aqui, ó, ó. Dá uma voltinha. Pronto. Tá vendo? Agora, seguinte. Medi aqui os 14 que eu falei, né? 14,5. Eu falei dentro da válvula aqui, ó. Pegar aqui. 14,5. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou usar a esmilhadeira para adiantar aqui, mas você pode estar usando uma serrinha, ó, também. Agora a gente cortou ali com a serrinha, tá bom? Ó. Agora vamos testar
arrastar aqui que vai dar certo, né, ó. Tá vendo? Ela vai entrar aqui, ó. Vai dar um pouquinho de trabalho, tá vendo? Ó. Então, de repente, você vai ter que cortar mais um pouquinho. Vamos tirar mais um meio centímetro dela. Você corta ela maior. Ó. Agora já, ó, beleza, tá vendo? Deixa uma folguinha aqui que é o suficiente para você encaixar. Agora o que, que a gente tem que fazer aqui, ó? Você pode estar usando aqui, ó, a faquinha. Pode dar uma faquinha para você dar uma desbaçadinha aqui, ó. Talvez você não vai ter a lixadeira. Eu passo a lixadeira, mas você pode fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Por que que eu... Por que que eu deixei esse pedaço ficando maior, galera? Porque é aqui que eu vou descer a luva de correr, ó. Vou limpar bem limpadinho, tá? Ó, aqui, ó. Com certeza vai ter massa. Vai ter massa. Então você vai pegar uma espuminha. Não vai lixar, não. Vai limpar, tá? Tirar toda a massa que tiver aqui, ó. Porque você vai colocar a luva. Né? Tem que ficar lisinho, sem massa nenhuma. Bem, bem limpinho mesmo, ó. Eu já fiz esse trabalho aqui, ó. Limpar bem limpadinho. Aqui a mesma coisa. Um pouco. Agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar a luva de correr, ó. A de 50. Você vai lubrificar. Ó, a gente pode usar detergente mesmo. Não precisa ficar achando que detergente já é o suficiente. Você vai encaixar ele aqui, ó. Ó. Tá vendo? Sobrou essa ponta. Aí agora o que, que a gente tem que fazer? Aqui, ó. Não tem a borrachinha de vedação. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar veda rosca aqui também, galera, ó, tá vendo? Coloca veda rosca aqui, ó, no embaixo aqui, ó, tá, ó, para você ter uma mesmo quando tem a borrachinha, eu faço isso, eu coloco veda rosca, que daí ele não vai. Você viu que a gente tirou e não tinha borrachinha aqui. Então, como eu já sou acostumado, passa aqui umas 12 voltas de veda rosca ou mais, ó. Tá vendo? Ó. Pronto. Agora vamos vir com a válvula certinho. Vamos encaixar ela lá. Encaixou. Agora vem aqui com a porca, né? Ó. A porca já ficou aqui, que é a antiga. E já vamos rosquear ela. Ela vai dar um pouquinho mais de trabalho, por quê? Porque agora ela tá com o veda rosca. Ó. Aperta aqui, ó. Vamos pegar a chave, vou dar mais uma apertada. Uma chave aqui, ó. Segura a válvula, né, ó, que ela passou. Ó. O que você tem que fazer, galera? Você colocar a válvula no alinhamento certinho aqui, ó. Aqui, ó. Certinho. Pra você, depois que você apertou aqui, ó. Pra ela não voltar. Aí você vem aqui, ó, segura aqui, ó. Deixa ela alinhadinha. Segura com a grife. Isso. Agora vamos fazer o seguinte, ó. Vamos já subir a luva de correr, ó. Aí eu limpei aqui, limpadinha. Agora vamos subir. O que que eu vou fazer aqui, galera? Vou marcar mais ou menos, ó, o meio da luva. Mais ou menos, aqui assim, ó. Pra gente ter certeza que a luva não ficou sobrando. Tá vendo? Pra baixo ou pra cima, ó. Vem aqui, ó, ó. Beleza, tá vendo? Agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai abrir, desmontar isso aqui, abrir a válvula pra gente testar ela. Depois de volta com vocês aí. Aí, galera, ó, com a ajuda de uma chave de fenda, eu tirei esses parafusos e eu tirei essa proteção da válvula, tá? Ó, tirei a proteção. Ela vem fechada. Então, você, pra esquerda você fecha e pra direita você abre, ó. Então, vamos abrir ela total, da aqui, ó, para esquerda. E essa peça aqui é onde você vai regular a vazão da sua água. Se a tua água tiver pouco no vaso, você vem aqui e regula, abrindo o último. Agora é o seguinte, ó, vamos fazer o seguinte, ó, vamos enxugar bem enxugadinho aqui, ó, porque, né, precisa saber se tá 100% o serviço, senão ela vai remendar a parede aqui, depois vai começar a umedecer, aí dá problema, né? Então vamos lá.
Enxugar bem enxugadinho. Vocês viram que aqui a gente colocou meio da rosca, né? Ó, embaixo aqui, né? Ó, não tinha borrachinha. Ó, enxugar bem enxugadinho. Depois de bem enxugadinho, ó, aqui já tem água. Só daqui para baixo. Então a gente abriu a água que já tem água. Então verifica, ó, ó. Passa a mão. Qualquer coisa você pode. Você pode até passar um papel higiênico, tá? Aqui, ó. Ó, tá sequinho, 100%, ó, não tem água nenhuma. Agora vamos testar aqui. Agora a gente precisa dar descarga, porque a água ela só passa aqui quando você dá descarga, ó, onde nós colocou o V da rosca. Ó, ó. Segura a descarga um tempo, legal. E, ó, pra ver se tem umidade, ó. Tá vendo? Ó. Vamos abrir aqui o vaso pra vocês verem. Ó. Ó, da descarga. Tá vendo? E aqui, ó. Ó. Sequinho, sequinho, 100%, ó. Você pode ver que a minha mão, ó, tá enxuta, ó. Ó. Tá enxuta, eu vou passar aqui, ó. Ó. Não tem água nenhuma, tá sequinho. Beleza? Então, o serviço aqui foi concluído com sucesso aqui. Agora, qual que é o próximo passo? Fazer o enchimento de massa. Então, para mim fazer o enchimento de massa, eu vou fazer isso aqui. Eu vou voltar o acabamento para mim não encher a minha válvula de massa. Vou voltar ele aqui no lugar. Vou colocar os dois parafusinhos. Vou fazer o preenchimento. Depois sim que eu vou... depois sim que eu vou retirar de novo o acabamento, tá? Colocar todo o revestimento aqui, beleza? Vamos fazer o seguinte. Agora eu vou adiantar aqui. Aí, quando tiver mais adiantado, eu volto com vocês aí. Aí, galera. Válvula foi chumbada, tá? Aí. Agora... Ó... Esperar secar. Isso aqui eu vou ter que deixar secar de um dia pro outro. Eu não posso colocar piso aqui, tá? Agora eu vou dar mais uma corrigidinha. E é isso aí. O que eu quis passar para vocês foi como que eu troco uma válvula. Agora, colocar piso aqui é só você pegar, passar a argamassa, vir colando as peças de novo, rejuntar de branquinho, já era. Vamos fazer o seguinte, no outro vídeo, no próximo vídeo eu mostro para vocês pronto aqui, tá? Então... Vamos finalizar esse vídeo aqui, como que eu fiz para trocar. E no outro vídeo eu mostro para vocês, que eu vou colocar aqui, eu mostro para vocês aí como que ficou, beleza? É isso aí, gostou do vídeo? Deixa o like, compartilha o vídeo e até o próximo, se Deus quiser. Valeu, um abraço.